Take me out to California. Take me out to California. I feel the day. Gente, tá aqui, ó, meu jardim, minhas plantinhas. Meu jardim que eu chamo, né, gente? Só um cantinho, né? Mas, assim, tem algumas folhas secas. Eu relaxei uns dias aí, né? Mas vou tentar fazer uma mudança aqui. Tá certo? Eu mostro pra vocês posteriormente. Bom dia, meus queridos e minhas queridas. Gente, hoje é segunda-feira, pela manhã. Vai dar 8 horas da manhã, tá certo? E eu que resolvi fazer aquele vlogzinho da minha rotina de manhã, nunca mais eu tinha feito. E tomei um cafezinho ali com a tapioquinha, muito gostosa. Eu espero que vocês gostem, né, desse tipo de vídeo. Deixa aí os comentários, tá certo? O que vocês acham. E outra coisa, gente, eu tô pensando em fazer uma reforma no meu quintal. Eu tô querendo mudar umas plantinhas, querendo renovar algumas coisas. E eu vou mostrar pra vocês como é que tá. Tá muito feinho, certo? Não está bonito. Mas eu vou dar uma repaginada. Vou começar a comprar algumas coisas. E posteriormente eu vou mostrar aqui pra vocês como é que vai ser essa mudança no meu jardim. E eu espero que vocês gostem, tá? Gente, agora sim, não vai ser rápido não, né? Porque vocês sabem que mudança de jardim, a gente não faz assim da noite pro dia. São várias etapazinhas, né? Vários itens a ser comprados. Então, talvez leve um mês, né? Ou mais para eu terminar. Mas eu vou mostrar sempre o passo a passo, aquilo que eu for comprando, que eu for renovando. Eu vou mostrando aqui para vocês, junto com a minha rotina da manhã. Minha rotina diária, tá certo? Então, gente, obrigado por vocês estarem aqui comigo. E não se esqueçam de se inscrever, deixar o joinha para fortalecer aqui o canal. E vem fazer parte dessa história. Está aqui o meu Bate. Meu Bate, dá um oi para as meninas.
Gente, olha, onde eu estou, ele sempre está. É incrível, certo? É muito engraçado. Bate, vem cá. Bate. Bate, vem cá, chega. Vem aqui para a mamãe, chega. Vem. Vem. Aqui. Fica aqui pertinho da mamãe. Senta aqui. Olha aí. É o meu pet, mamanhão, né? Gente, é incrível. Bate, esse gatinho aqui, eu adotei ele da rua, sabe? Olha aqui, ó. Eu adotei ele da rua. Ele tinha acho que uns 2 mesinhos, eu acho. Mas ele é tão companheiro. Gente, ele é assim, ele é um amor, sabe, de bicho. É carinhoso. Eu tenho quatro gatos. Quatro gatas. Não, 3 gatas, com ele quatro, né? Eu sempre gosto de fêmea, de criar fêmea, eu acho mais tranquilo. Só que ele me cativou desde o primeiro dia que eu vi, pela insistência de querer ficar aqui no meu portão. Aí eu fui, peguei o Bate, eu coloquei o nome dele de Bate, mas porque ele é pretinho, né? Mas eu chamo de Bate. Aí cuidei dele, tô cuidando dele, né? Já tá grande, já. Mas é assim, aonde eu estou, ele está. Se eu tô lá fora, ele está comigo. Se eu vejo televisão, ele vem comigo também, fica pertinho de mim. Se eu estou lendo a Bíblia, ele está mexendo comigo ali, mexendo nas páginas da Bíblia. É assim, é fora de série, sabe? Não sei se vocês têm um petzinho igual esse aqui, viu? Porque se tiver, vocês deixam aí no comentário, porque esse aqui é fora de série. É, mãe, dá tchau para mim. Tchau. Então, gente, esse foi o meu vídeo de hoje. Vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.